que funcionava tão imediato, eu tinha feito há muitos anos atrás. E eu também passei a dormir melhor. Silvio, então conta pra gente como que foi a sua experiência do tratamento com ronco aqui com a gente, com a nossa metodologia. Tem esse problema do ronco, já fiz vários tratamentos e realmente o aparelho ajudou, minha esposa mesmo gostou, melhorou bastante. E eu também passei a dormir melhor, porque comecei a me dar conta depois, né? Com o passar dos dias, depois de usar o aparelho, que eu já não sentia aquele cansaço durante o dia, ficava assim, meio sonolento, coisa, e realmente hoje, tanto que hoje eu não consigo ficar sem o aparelho. Que bom. Melhorou sua qualidade do sono. Sim. Que melhora a qualidade do dia, né? Que né? melhora a qualidade do dia, exatamente. Eu já acostumei, já não consigo ficar sem. Bom. Já dormindo, cara, já... E o casamento agradece, né? Agradece. Legal. Obrigada, Silvio.